Viva, amigas crocheteiras do Brasil! Hoje venho fazer a primeira parte do passo a passo do prendedor de cabelo. E vou fazer só a parte, portanto, a primeira parte é esta vermelha, que na verdade é a parte técnica, é a parte que segura. Portanto, a parte que segura aqui o cabelo é esta parte vermelha. Depois, esta parte aqui é só o enfeite. E estes enfeites podemos fazer centenas, dezenas, podemos fazer o que quisermos aqui. Mas a parte técnica que segura é a vermelha. Vamos começar por aí. Vamos tirar isto para este lado. E vamos começar então. Eu já pus aqui a fita cola neste lado, para ser mais rápido, para poupar tempo, mas depois vou pôr do outro lado para se ver. Este bico faz uma agulha de fita cola que é muito interessante para fazer o remate. Eu vou deixar aqui uma ponta. É um bocadinho grande demais, mas. E como é que eu faço? Eu passo esta por cima, faço aqui uma argolinha, ponho logo a agulha e venho aqui logo buscar. E faço já aqui o nosso nozinho. Eu já vi fazer isto de muitas maneiras, há muitas maneiras de fazer isto, mas eu faço assim. Portanto, vamos fazer aqui 10 correntinhas. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Hoje já estou a abrir ali muito. 6, 7, 8, 9 e 10. Pronto, fiz aqui uma correntinha de 10. Agora eu aqui vou passar dentro do nó. Eu não tenho visto as pessoas passarem dentro do nó, mas eu vou passar dentro do nó. Normalmente as pessoas passam logo no ponto à frente. Só que depois fica aqui uma espécie de um picozinho, fica aqui um. Fica o nó. Pronto, fica o nó. Eu vou passar dentro do nó. Passar dentro do nó tem a vantagem que não fica aqui nenhum picô, tipo picô, não fica nada de fora, mas. Vamos passar este. Portanto, eu vou passar aqui, vou puxar. Fazer um ponto baixíssimo aqui. Pronto, e fechei. E aqui tem é que puxar, é o problema deste nó. Como eu passei dentro do nó, tenho que estar sempre a puxá-lo porque ele tem uma tendência para abrir, uma vez que está lá dentro o ponto. Mas é como digo, aqui não fica, estão a ver, ficou tudo certinho. Ficou o círculo, está perfeito. Ou seja, o círculo está perfeito. Não tem aqui um altinho que é o alto do nó, que é o que eu chamo quase um falso picô. Este é este e este é o nó. Pois, o nó, estão a ver, eu tenho é que estar sempre a puxá-lo, que é para ele não abrir. Pronto, agora vamos lá ver se não me engano. No fio é este. E agora vamos fazer mais 10 correntinhas. É importante puxar isto aqui bem para ficar bem justo. Uma, duas, três, e já me enganei. Agora não sei se era o quatro, se era o três. Uau! Ok, bem, acho que é o 4. 4, 5. Epá, mas isto aqui não se pode enganar. Isto aqui não pode haver enganos, senão depois não ficam as argolas bem. Pois é. Ok, estamos no mesmo sítio. Estas coisas ainda me fazem um bocado de confusão. Estes pequenos detalhes, as contagens, isto tudo. Agora não sei se. Pronto. Ok, está puxadinho, está justinho.
Vamos lá então tudo seguidinho, senão engano-me. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Pronto, agora aqui é importante não deixar isto torcer, viram? Isto está torcido, esta é a parte de trás e aqui é a parte da frente. Não, convém pôr, apesar desta parte ir ficar dentro, escondida dentro dos pontos baixos, mas é muito importante estar assim. Tenho que trocar de óculos, senão não consigo ver isto. Pronto, troquei de óculos, estava com os outros óculos. Ora, agora aqui temos que passar no meio. Convém passar no meio. Temos que passar no meio, que é para ficarem. Este aqui convém estar sempre a puxar, é o tal que está dentro do nó. Convém puxar. Ora, aqui, para estar no meio. Para estar no meio. Se não passarmos no meio, depois não fica bem. Acho que é este. Acho que é este aqui. Acho que sim. Portanto, aqui temos um círculo completo. Temos aqui um círculo completo. E agora vamos ficar aqui com outro círculo completo. Pronto. E vou fechar aqui com um ponto baixíssimo. Já não deixei bem isto com o fio. O fio tem que estar deste lado. Exatamente. Exato. E vamos fechar então aqui com um ponto baixíssimo. Estes detalhes aqui, dos detalhes de fechar estes rematezinhos, isto aqui é que é extremamente importante para a peça ficar boa. Vamos lá ver se ficou do mesmo tamanho. Vou manter lá aqui fechadinha. Vamos lá ver. Ah, parece que sim. Parece que esta está assim, esta está assim. Parece que está igual. É, parece que está igual. Portanto, aqui temos. Manter sempre este, o inicial esticadinho. Pronto, está perfeito. Aparentemente está perfeito. Perfeito, digo eu, as distâncias e os sítios das ligações são perfeitas. Temos uma argola para este lado e uma argola para este. Agora, aqui é muito simples. O que é que vamos fazer? Vamos fazer pontos baixos e recobrir toda esta argola até aqui. Vamos lá. Isto tem que ser bem apertadinho. E vamos então para o primeiro ponto baixo. Primeiro ponto baixo. Isto tem que puxar bem, tem que ficar muito justo. Ficar aqui bem justo aqui nesta argola, não convém que fique aqui com nenhuma folga. Portanto, primeiro ponto baixo, segundo ponto baixo. Eu agora vou, uma vez que é tudo igual, vou já parar a máquina e vou fazer até aqui. Quando chegar aqui, agora já está. Então, neste momento estão 10 pontos baixos. Portanto, comecei por aqui, pus todos aqui. Aqui, acho que ainda leva mais um. Ou mesmo dois. Vamos ver. Portanto, vamos fazer. Aqui está. Portanto, 11. 11 pontos baixos. Eu acho que. Acho que o melhor é não pôr aqui mais nenhum, porque isto está bom. Este aqui é o inicial, convém estar sempre a puxar para não deixar aquele nó abrir, que é sempre um problema, como eu passei dentro do nó. Mantê-lo sempre esticadinho. Pronto, aqui venho passar já
para a outra argola. Portanto, fiz a primeira argola, agora é a segunda argola, tudo em pontos baixos. É, na verdade, isto é muito simples. Isto não tem nada de dificuldade. A única dificuldade aqui é fazer as ligações bem, ficarem as ligações perfeitinhas. Vamos ver se não está muito longe. Puxar bem. Fundamental puxar mesmo bem. Portanto, primeiro ponto baixo, vamos fazer o segundo e ver se ficou bem. Agora só quando fizer este segundo é que eu vejo se ficou bem ou se estava longe demais. Vamos lá ver. Chegar bem. Vamos ver. Ah, não, estão a ver. Isto não está bom, está a fazer aqui força. Portanto, tinha que levar mais um ponto. Estão a ver? Oh, está aqui um buraco porque esta distância está muito grande. Ou seja, aqui ainda leva mais um ponto. Eu, trabalhar, quando trabalho da nossa cabeça, quando nós trabalhamos na nossa cabeça, é muito diferente de seguir um projeto. Seguir um projeto, nós estamos a fazer, seguimos as contagens e não estamos a perceber nada porque é que é aquela contagem. Porque é que é um a mais ou porque é que é um a menos. Mas quando trabalhamos com a nossa cabeça, temos que entender porque é que eu aqui vou pôr um ponto a mais. Porque ali ficou um espaço. E isto é fundamental. Se nós queremos criar, temos que perceber porque é que as coisas são feitas. Porque é que leva 10, ou leva 11, ou leva 12, ou leva 9. Tem um motivo, tudo tem um motivo. Vamos lá ver se agora não fica diferente. Portanto, agora vamos passar para a outra argola. Portanto, já pus um ponto baixo ali e vamos ver se fica diferente ou se não fica diferente. Chegá-lo bem, juntá-lo, puxá-lo, não deixar criar folgas. Vamos pôr o segundo. E agora é que vamos ver se resultou, se ficou melhor ou pior ou igual. Ah, ficou perfeito. Vê-se claramente. Aquilo é só uma risquinha e ali já estava um buraco. Fazia falta aqui, claro, vir daqui para aqui é um grande salto. E está perfeito. Pronto. Agora, com isto tudo já me esqueceu quantos é que foram. Ias contar. A minha mãezinha está a rir e de facto é verdade. Pois é, com isto tudo esqueceu-me. Eu nas contagens sou muito mau, porque não sei se conto daqui ou se conto daqui. Pronto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bem, eu tinha contado 11, né? Não interessa. Pronto, aqui, amigas, vou fechar o vídeo, encerrar o vídeo e vou até aqui. Quando vier, quando chegar aqui, volto. Porque isto agora é tudo igual, é tudo pontos baixos aqui, só recobrir. Vamos lá. Pronto, já estou aqui. Agora vou pôr então o resto dos pontos baixos para terminarmos a nossa peça. Aqui convinha contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, mas ainda leva aqui 2 pontos. Não sei se leva aqui 2 pontos, mas pronto. Vamos lá ver se leva. Pois esta contagem aqui com este e agora aqui com este 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e é com o remate que vai ficar o 12, penso eu. Aqui estas são as dificuldades, é estas contagens. Tenho aqui uma linha, não sei que linha é esta. Não sei porque é que eu tenho aqui esta linha aqui, não sei qual é. Aqui o nó está bem puxadinho, portanto não é do nó. Não sei que linha é esta que está aqui. Mas pronto, um dia hei de descobrir o que é aquilo. Vamos agora fazer o remate invisível. Lembram-se que eu tenho andado fascinado com o remate invisível. Pois é que para estas peças, que são peças de grande beleza, portanto, para enfeitar cabelo, tem que se fazer aqui um remate invisível. Vou cortar.
Agora vamos pôr a fita cola. A fita cola tem que se pôr inclinada. Estão a ver a inclinação da fita? A fita vê-se mal, mas ela está aqui. Depois fecha-se esta parte de baixo. E tem que se apertar aqui com os dedos. Isto tem que ficar apertado. E depois temos que voltar para trás. O segredo é este. Ok, estou a voltar para trás. Estou a inclinar a mão. E reparem que agora a fita está inclinada para aquele lado. Portanto, no início estava assim e agora está assim. E é isto que faz o bico. Portanto, isto ainda tem aqui a sua prática. É preciso ter prática para tudo. Cá vamos. Portanto, a fita está nesta direção. Estamos a apertar com os dedos. Agora, aqui temos que virar os dedos para ela virar. E cá está. Ela ficou para aquele lado. Não sei se se vê. É capaz de se ver. Está assim inclinadinha. Pronto. Isto é muito importante para fazermos o remate. E vamos lá então. Aqui vamos fazer o remate invisível. Vamos lá então. Esqueço-me sempre de tirar aqui o fio. Devia-se pôr a fita cola depois de tirar este fio que eu estou agora aqui a tirar. Porque aqui pode repuxar. Quando passo aqui a fita cola, pode repuxar ali. Mas vá lá, não repuxou. Pronto, agora vamos então refazer o circuito da linha. Este circuitozinho, vamos refazê-lo. E vamos fechar aqui. Portanto, que é o primeiro ponto baixo desta argola. Vamos lá passar então. Portanto, passamos, por isso é que pusemos a fita cola, para ser fácil. Aqui está, e vamos fechar aqui. Convém não puxar, aqui não se pode puxar muito nem pouco. E agora vamos entrar dentro daqui da argola para refazer o circuito. Aqui é preciso ter cuidado para não repuxar o fio. Pronto. Aqui está, penso que está visível. E está feito o remate invisível. Fica invisível porque fica todo igual. É este que está feito, portanto, este é o deste lado, este é o deste e este foi o que eu fiz agora. Agora, aqui não se pode puxar muito nem pouco. E convém passar aqui por baixo de um forte. Um forte será, portanto, antes de vir para o remate, por baixo destes todos, porque estes aqui têm muita distância. Entre esta parte aqui e esta parte aqui há muita distância, portanto eles são fofos, não fazem muita força. Mas para segurar este remate, este que está aqui, por exemplo, parece ter muita força. Tanto que eu vou ter aqui um bocadinho de dificuldade em pôr, mas é o que eu procuro. Aí está. Que é para segurar. Vamos lá ver. Aí está. Porque eu quero segurar ali o remate. Trancar o remate, que é para ele depois não me abrir e ficar mesmo invisível. Ora bem, cá estamos. Portanto, isto tem que passar aqui. Como veem, está forte. Que eu tenho dificuldade em puxá-lo. Ah, aqui está ele. Pronto, e agora há que manter aqui este e pôr aqui. Pronto. E tranquei-o. Porquê? Porque ele saiu para aqui, veio para este lado e veio para este lado. Ao fazer um ângulo, está trancado. Portanto, quer dizer que eu, quando puxo aqui. Estão a ver? Eu puxo aqui e ele não abre, que é este que está aqui, o invisível. Não abre. Portanto, tem que se fazer um circuito, um S. Veio para este lado e agora vem para este. E agora aqui é que vai fazer o remate. O remate passa por baixo destes, que é para depois cortarmos.
convém passar só de dois em dois. Porque se for mais é muito. Aqui está, estamos a arrematar, estamos bem. Aqui está, está perfeito, hein? Claro, agora aqui, quanto mais passarmos, melhor. Eu tenho 6 minutos, vou passar só debaixo de 2, mas isto convém passar até aqui, pelo menos até esta curva. Que ele não sai daqui, até porque ele não faz força, portanto ele não sai. Mas eu, como tenho pouco tempo, tenho 6 minutos. Vou passar só aqui debaixo deste. Se conseguir. Vamos lá ver. Pois, esta altura. Era uma altura que uma agulha aqui de verdade dava um grande jeito. Bem, não estou a conseguir. Vou largar e passar para este. Porque este é o primeiro. Lembram-se? Estou a puxar bem. É o primeiro do nó e vou passar para o remate. Estão a ver? Este aqui. Pronto, aqui está. Por baixo de dois. Aqui está. Está arrematado. E este é a mesma coisa. Só arrematar daqui até ali. Ora, ainda tenho 5 minutos. Vamos ver se eu consigo meter este. Aqui não estou a conseguir. Está aqui um bocadinho apertado. Pronto, passou mais um. Isto agora aqui é um trabalho de paciência, amigas. Pronto, eu vou deixar ficar assim. Porque isto na verdade isto não tem importância. Depois eu faço melhor. Pois eu vou deixar assim. Não vou cortar e depois faço sozinho. O que é que eu vou aqui agora fazer? Vou pôr, portanto, isto está feito. É só uma questão de rematar mais vezes. Tenho aqui um outro pauzinho. Estão a ver este pauzinho? Lembram-se de eu ter falado que a minha mãe fazia uns entalhes nos pauzinhos. E isto fica muito bonito. Faz aqui uns efeitos muito interessantes. E pronto, esta parte, que é a parte técnica, está feita. Vamos afastar isto aqui um bocadinho. E vamos prender aqui o nosso cabelo com o nosso travessão. Aqui está. Está. E isto é muito forte. Vou esconder aqui os fios. Pronto. Estão a ver, amigas? Isto é muito forte, reparem. Oh, isto está forte, isto está fortíssimo. Se ele ficasse só assim, já era bonito. Já era bom. Já era bonito, já estava bem. Vamos ver como é que ele está aqui por trás. Estão a ver? Está feito, está aqui bem preso. Bem preso aqui o travessão. E pronto. Agora é só fazermos os efeitos para enfeitar. Espero que tenham gostado. Espero que tenham gostado deste vídeo. Este vídeo é muito interessante. Temos aqui os nossos travessões. E pronto. E até uma próxima oportunidade, até um próximo vídeo. E muito agradecido por terem visto. Espero que isto esteja muito interessante. Acho que isto é bastante interessante. Pronto. Adeus então, com licença.